porta da sala de aula tá trancada. Olha, da janela eu consigo ver. Ei, me deixa entrar. Ai, o que essa chata quer? Vai embora. Não vamos deixar você entrar. Minha mochila ficou aí na sala. Eu tô com fome e eu quero pegar meu lanchinho que ficou dentro dela. Class teacher.